Bruninho. Virou o jogo lá no Daniel. Tem espaço para trabalhar o Daniel. Vem no cruzamento. Golpe de cabeça. Olha a sobra na trave. A bola não entra. Olha que o time tricolor com o Daniel Bagaceira aqui pela direita. Ah, passou, lançou o Max. Vai bater pro toco. Olha o quarto gol, vai marcar. Bateu pro gol. Aqui na direita, já cortou, já limpou pra cima do Kelvin, cruzou na boca do gol, goleiro soltou, olha a chance do River, vai bater pro gol, em cima da defesa. Quem marcou, meteu a bola pro Vitinho que abriu de novo lá, pro Bagaceira, o Bagaceira meteu a bola pro gol, espalma o goleiro. Voltando a posse de bola é do Juventude. Virou na fogueira. Bola dividida. Daniel Bagaceira manda para o Max. Deixou bola rolando no segundo tempo, bola levantada aqui para o lado esquerdo para o Fogaça, dominou por baixo, que chegou para fazer o quarto e foi ele, o Daniel Bagaceira, colocou para ali de fundo.